Anúncio de pesquisa responsivo. É sobre isso que nós vamos falar aqui nesse vídeo. Antigamente você conseguia, você consegue ainda fazer anúncios responsivos na rede de display do Google. Tiago, o que é anúncio responsivo? Anúncio responsivo é um tipo de anúncio que ele cabe em qualquer lugar. Então o que acontece? A rede de pesquisa do Google hoje tem aí em torno de 90 95% de sites e blogs tem algum tipo de parceria com o Google e eles disponibilizam espaços publicitários para que você quando você criar uma campanha no Google você consiga aí anunciar nesse site através do Google só que cada site oferece um tamanho de banner diferente então tem site que é esse banner aqui nesse formato tem um que é mais na vertical tem um que é quadrado tem um que é pequenininho e tal tem para mobile só que acontece era, era muito ruim para a pessoa que fosse anunciar no Google ter que construir um, um tipo de banner para todos os formatos, porque você tem que aparecer em todos os sites, beleza? Aí, uh, uh, por exemplo, fiz um banner aqui, agora tenho que fazer um teste AB, eu quero fazer um outro banner. Caraca, vou ter que fazer tudo de novo. Aí dá, dava muito trabalho. O que, que o Google fez? O Google fez um anúncio responsivo: que você escolhe alguns títulos, algumas frases, algumas fotos, coloca seu logotipo e ele. Dentro disso, mistura tudo isso aí e monta mais de 100, 100, 150, todas as combinações aí. Vai dar milhares de combinações para criar o melhor anúncio, para trazer mais resultado e performance para sua conta de Google. E também uh, uh, você consegue criar com maior facilidade essa parte sem precisar até de ajuda de um design. E isso ajuda muito na criação e otimização das suas campanhas no Google. Perfeito? É isso aí. Então, eu vou mostrar rapidamente aqui como é que a gente faz isso na parte da rede de display. Deixa eu pegar aqui uma campanha na rede de display. Qualquer um, qualquer uma aqui. Deixa eu pegar essa campanha aqui mesmo. Então, aqui, ó. Essa aqui é da rede de display. Então, eu vou só editar aqui para mostrar rapidamente. E aí, nesse formato, fica muito mais fácil para você, obviamente, trabalhar, criar anúncios e fazer teste. Porque o, o, o teste em Anúncios. É fundamental para que você tenha mais resultados, né? Então aqui ó, você consegue incluir imagens, né? Você vem aqui, ó, inclui imagens bonitinho, ó. Então você coloca até 15 imagens diferentes, você coloca logotipos, coloca vídeos, coloca os títulos, coloca a descrição, e o Google faz aí essa toda parte para é, criar vários anúncios, como está aparecendo aqui. E esses anúncios vão aparecer também em todos os lugares. Aí vai já, tem que construir um anúncio tipo Gmail, tipo para YouTube. Então você vê aqui, ó, toda a rede de display, como vai aparecer no YouTube, como vai aparecer no Gmail, olha só, a parte uh, de desktop. Aí beleza, então até aí tudo tranquilo, você consegue escolher a cor do botão e tal, tudo certinho. E aí, depois que você começa a rodar esse tipo de campanha, deixa eu pegar aqui só um minutinho. Depois que você começa a rodar esse tipo de campanha, o que, que você faz? Você vai acompanhar quais são as frases que estão gerando mais resultado. Você vai clicar em ver detalhes do, do recurso e aí vai aparecer aqui: ó, ah, essa frase aqui está tendo um bom desempenho, já essa aqui está tendo uma, um baixo desempenho, Essa aqui ainda está em nível de aprendizado aqui, né? E aí você consegue. Uh, uh, ter até uma noção de, de, de quais frases e títulos geram mais resultado para você. Beleza, até aí tudo bem. Mas, Thiago, o que, que o anúncio responsivo tem a ver com a rede de pesquisa do Google? Onde você vai lá no Google e pesquisa? É que o Google trouxe essa funcionalidade para a rede de pesquisa. Então, eu tô aqui na rede de pesquisa e na hora de você criar um anúncio, eu já falei da importância de você fazer um teste AB, né? De anúncio. O que acontece? Na rede de pesquisa, você tem que criar no mínimo. Três anúncios, certo? Então, para fazer um teste AB, esses anúncios vão, é, vão, vão ficar ali, vão aparecer, na né? Disputar, não, não vai aumentar o seu custo por causa disso, realmente é só um teste. E aí o Google vai dizer: Ó, esse aqui foi o que gerou mais resultado. Baseado nesse, você vai construindo outros anúncios para otimizar os seus resultados. Agora, quando você adiciona um anúncio responsivo, você consegue a, a criar um anúncio e esse anúncio já vai multiplicar em mais de 50, mais, mais de 100. Uh, uh, anúncios aí, dependendo de quantos títulos e descrições você coloca. Então, isso facilitou também. Você pode incluir o texto normal quando eu clicar no mais aqui, ó. É o anúncio de texto, é o anúncio padrão que sempre trabalha no Google. Você escolhe o título, né? Os três títulos aqui, a descrição, descrição 2 e pronto. Esse aqui é o anúncio clássico, básico, que sempre foi feito no Google. Agora, uh, a novidade aqui que inclusive em algumas contas aparece isso aqui ó anúncio de pesquisa responsivo versão beta que a pouco vai sair essa versão beta aí se eu clicar aqui ele vai puxar basicamente o que puxou no é, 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 no anúncio responsivo gráfico aí o que, que você faz aqui você vai colocar a URL de destino normal e aqui você coloca títulos certo todos os títulos que, que você, ao invés de criar um anúncio, ficar criando vários anúncios, só coloca todos os títulos. Todas as descrições, as descrições e o Google cria os próprios anúncios. E aí você consegue ver aqui ó, os modelinhos: curso, teclado, professor. Porque daí você pode ir passando para o lado e ver se todos os títulos aí é, vão fazer sentido, vai aparecer, não é? Você coloca algum título não não, não muito interessante. E a grande sacada aqui na parte de escrever esses títulos é você só não repetir a palavra, né? Então, ah, vou colocar instruções para matrículas tipo assim, aí depois. Ah, veja mais informações sobre matrículas porque se você tiver dois títulos com palavras iguais vai acabar repetindo aqui então só não repita as palavras porque já vai aparecer aqui até dois títulos né? então aqui aparece três mas pode aparecer até dois olha só aí vai ficar certinho aí tá show de bola e aí você faz a mesma coisa né então aqui no título você pode colocar até 30 descrições, até 30 caracteres. Show de bola. Você simplesmente vai colocando aqui, ó. Vou escrever aqui, ó. Por exemplo, sem mensalidade. Vamos supor, vou pegar aqui um, um, um prontinho aqui, ó. Sem mensalidade. Beleza. Olha só, vai adicionando aqui, ó. Vai, eu posso adicionar. Aqui chegou no máximo agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15, cara, é muita coisa. Início imediato, ó. olha aí, ó. aí fechou. Ó, então, isso aqui é a parte que você vai escrevendo o título e vai vendo como é que fica aqui. Ó. Curso Teclados, início imediato, sem mensalidades. Show de bola. Agora, um ponto importante, tá? Vou passar um ponto importante. Você pode fazer aqui no lado, você vê que tem uma, uma, uma parte para você colocar em destaque. Você clicando nisso aqui, você consegue fixar uma frase específica que você quer que ela apareça em todos os anúncios. Então, vou colocar mostrar esse título apenas na posição 1. Então, esse título aqui. Vai aparecer sempre na posição número 1, como você está vendo ali, ó. olha só. E aí você pode fazer também a mesma coisa com outros. Ó. Agora vai intercalar esses dois aqui, né? Olha ali, ó. Curso de teclado. Você está vendo? Ó. Que são os dois que eu selecionei. Então ah, eu tenho aqui um que eu quero colocar sempre no meio, sempre na última posição. Então vai aparecer apenas na posição que eu selecionei ali tanto desktop ó, quanto mobile aparece vai aparecer sempre o mesmo anúncio. então você pode fazer isso né para caso enfim faça sentido para você. então se alguma, alguma palavra algum título ele é muito importante para você você pode é, é, fixar esse é, esse título aqui beleza E aí na parte da descrição funciona da mesma maneira você pode escolher aqui as descrições, Pode selecionar também na posição 1, na posição 2, e funciona da mesma forma. Só que na descrição você tem até 90 caracteres, e aí aqui você vai colocar essa parte de, de texto mais completo do seu anúncio, e aí você vai fazer a mesma coisa. Você coloca aqui uma frase, né? um, outra, outra frase aqui até de 90 caracteres, e vai aparecendo ali, ó. vai começar a mexer nas frases ali embaixo. Olha só, já trocou, já trocou, está vendo? Ó? E aí vai trocando. Então, cara, vai sair muito teste, muito teste bom mesmo. Beleza? É isso. E aí, a URL de visualização aqui, para a gente encerrar essa parte, é a, é a base que você pode colocar alguma palavra-chave aqui é para onde vai as pessoas. E aqui você pode colocar algumas palavras que você acha legal colocar. Como por exemplo, turma especial. Ele colocou aqui. Eu poderia colocar turma VIP, certo? Então. Ah, mas o VIP não existe na minha na minha URL, mas é só o URL de visualização. Ele vai realmente para essa, para esse link aqui. Que às vezes o, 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 a sua URL aí no seu site é tipo cheio de código assim, ficaria feio no anúncio. Então o Google dá essa opção para ficar pelo menos atrativo aí na hora que o cara uh, uh, vê o seu anúncio, né? Então é simples. Esse é o novo anúncio aí de pesquisa é responsivo e assim como na rede de display a gente consegue ver o ver detalhes dos recursos eu acredito que em breve o Google vai adicionar também a, essas informações de qual títulos e frases são é, realmente boas mas no momento você consegue ver aqui o, o, o se é título se é descrição se tem algum posicionamento fixo e a impressão de cada frase aqui show e aí nas combinações ele vai mostrar o que ele vai mostrar qual Combinação tá aparecendo mais relação aqui à impressão, tá vendo? Ó? Então, essa é esse anúncio aqui deu 40%, esse aqui deu 26%, e aí o trabalho do Google é descobrir aqueles anúncios melhores. Ele vai testando ali, e aí vai aparecer esse aqui, por exemplo, que deu um resultado superior. Beleza, então esse é um anúncio de, de pesquisa responsivo. Eu recomendo que você faça um teste aí na sua conta. Compare o resultado com os seus anúncios de texto normal. Isso vai te dar é, mais ideias para criar anúncios diferentes. Quando o usuário pesquisar o mesmo termo, fica só vendo os mesmos anúncios. Agora ele vai pesquisar, vai ter um anúncio diferente. Isso, tudo que é novidade, tudo que é novo, chama a atenção do usuário para ele clicar no seu anúncio. Então, fica o tempo inteiro renovando automaticamente os seus anúncios na rede de pesquisa do Google. Beleza? É isso. Nos vemos no próximo vídeo e até lá. Tchau, tchau.